So, good afternoon, everybody. Welcome to IndusCon 2021. We're starting the session for Energy 11. And I'm Edson Ueda. I'm going to be the chair of the session. Alongside Professor Sergio Kurokawa, who is the co-chair of the session, I'm going to start the session. We can now start the video, and after the videos, you can send the questions during the videos. But after the video, you can start the time for the questions. Thank you. This article shows a new implementation of the folded line model for single phase lines. This presentation is organized as follows: an introduction to the folded line model, objectives of the new model, methodology used to implement this model, simulation results, and conclusions. The folded line model is based on the decomposition of the transmission line into its short circuit and open circuit components, which are given with respect to the geometric center of the line, hence the name of folded line. Original work presenting this concept is attributed to Gustafsson in his article Admittance Based modeling of transmission lines by a folded line equivalent. The objective of this work is to show a new equivalent implementation of the folded line model, which for short lines allows to use simulation steps greater than the transmission line propagation delay, which is not possible in models based on the method of the characteristics. This property of the folded line model represents an advantage with respect to the processing time in simulations with a large number of lines, since the shortest lines limit the maximum value of the simulation time steps. Thanks. Public Cal number 1 of 2016, currently being executed by UNION. To perform the modeling developed in this work, the open source software OpenDSCS was used. The objects of the research were a photovoltaic mini generation plant with a heated power of 254.21 kilowatt peak. In the distribution feeder ACP01C3 of the Ecorap substation. To perform the simulations, three scenarios were defined. Scenario 1 represents the absence of distributed generation using weekday loads. Scenario 2 considers the insertion of the photovoltaic mini generation plant on the Aurora's campus, still using weekday loads. Scenario 3
considering the insertion of the plant in the Araras campus, but considering non-working day loads curves. Comparing the results of different scenarios, as observed first, that the insertion of the mini generation plant caused a reduction in the power supplied by the Acarap substation, and there is photovoltaic generation, as well as a decrease in the active power in the bus of the Araras campus. For scenario 3, we note even greater reductions in this power due to the change in the behavior of the loads represented by data from non-working days, including a current injection in the plant connection bus. Analyzing the voltage variation in the bus of the Araras campus, we see that there is no transgressions of the limits imposed by Enel. We still notice the influence of photovoltaic generation that makes the voltage slightly elevated. At the Liberty Campus bus, it can be observed that for scenario 3, there is a more significant increase in voltage levels when compared to previous case. As conclusions, we see that the insertion of photovoltaic distributed generation at the Araras campus does not impact, at least in a negative way, on the voltage levels at the analyzed points. The feeder is capable of receiving higher levels of photovoltaic distributed generation insertion, since in none of the simulations the voltage values exceed the upper limit allowed by Enel. These are our references. The authors of this paper would like to thank the Enel Energy Efficiency Program, Enel Sierra Distribution for supporting the research and making the data available, and Unilab for the financial support for participating in the event. Thanks for watching. Leonardo, and I'm going to present the paper entitled Robust Model Predictive Control via LMIs Applied for Damping Low-Frequency Electromechanical Oscillations in Power Systems. Existing works have not yet explored the application of predictive control for damping low-frequency electromechanical oscillations in electric power systems. In order to perform studies focused on the small signal stability analysis, it's necessary to model the dynamics of electric power systems. Basically, in the literature, there are three models used for this purpose, known as the power sensitivity model, the Heffron-Phillips model, and the current sensitivity model. This work verifies the efficiency of the robust model predictive control LMI controller with infinite horizon in online and offline modes for problems related to small signal stability in electrical power systems. It's expected that the proposed technique will be able to dump the low-frequency electromechanical oscillations in a single machine infinite bus system model using the current sensitivity model. To stabilize the system, the discrete state space model was considered as a linear time invariant system. The implemented control is based on the following optimization problem. The state feedback gain, F equals to Y times the inverse of Q, is obtained from the minimization process shown if there exist matrices Q equals to the transpose of Q, that is semi-definite positive, and Y, that is semi-definite positive, that must satisfy the LMIs for J equals to 1, 2, 3, L, in which L is the number of vertices of the polytope. The robust model predictive control LMI establishes constraints on the control and output variables using LMIs as expressed by these constraints.
This slide shows the vector of gains obtained for the offline approach, while the set of gains for the online approach, which is dynamic and varies at each sampling instant, is shown in the figure. To perform a direct quantitative analysis of the efficiency of the robust model predictive control using LMI in the online and offline approaches, these non-intrusive performance indices were calculated. When analyzing this table, it can be verified that the offline model presented the best indices. Therefore, it is the most efficient control technique for this problem. For the conclusion, it was verified that both control modes were effective. The offline mode presented a better performance upon the exogenous disturbance, while the online mode proved to be more efficient in the scope of variations of the active and reactive power demand by the load. Thank you. Olá, meu nome é Tadeu. Eu gostaria de apresentar aqui uma prévia de um artigo que fizemos sobre a comparação de métodos de dimensionamento para sistemas fotovoltaicos e armazenamento de energia em baterias voltados para iluminação pública, né? E com isso a gente busca começar a analisar, né, a essência de fatores que possam facilitar, né, a escolha dos projetistas e profissionais da área nos diferentes métodos que existem para o dimensionamento desses sistemas, né? Nosso foco em iluminação pública é por ser um sistema bastante presente no Brasil e com diferentes realidades, né? Você tem regiões urbanas, né, com infraestrutura das concessionárias, e regiões mais ermas, estradas vicinais, rodovias, que não tem essa infraestrutura. Então, o sistema fotovoltaico, né, autônomo, pode ser bastante interessante, né? Só que os produtos existentes não são muito sofisticados, carecem de documentação, né? E a realidade brasileira não é tão simples, né? Um país com tamanho continental, nós temos aqui algumas faixas, né, de duração da noite, conforme a resolução da ANEEL, para diferentes latitudes. Só que essa não é a realidade absoluta, isso é uma média, né? O que varia muito, né, durante as estações, né, e mesmo variações climáticas durante a estação. Então, cada sistema tem que ser avaliado conforme a realidade, né? Então, nós vimos que há alguns métodos de dimensionamento, né? Métodos intuitivos, que não levam em conta tal variação, métodos numéricos, analíticos, que começam a atuar mais com a diferença, né, das variações de operação do sistema, ferramentas computacionais, e daí em diante, né? E o que vamos fazer? Vamos comparar esses métodos, né? Especificar as características de cada um, né, as básicas, no que eles se fundamentam, e comparar pelo menos dois, né, que é o método numérico e o método computacional. Com isso, a gente pretende ver as diferenças entre os dois, né, no que tange resultados. Focamos em alguns cenários, né, para variar de modo interessante a radiação solar, dois tipos de cargas diferentes, e os resultados, né, que serão obtidos especificamente no sistema de armazenamento de energia, nas baterias, né? Nesse artigo, nós concluímos que as metodologias requerem diferentes dados de entrada, né? Pois são complexas, algumas mais simples requerem menos, e outras mais complexas requerem mais dados. Na simulação, os métodos de cálculo apresentaram diferenças de resultado, né?
E a aplicação da equação do software, né, no modo manual, você pegar a equação do algoritmo, resolvê-la manualmente para cada um dos cenários, apresenta resultados diferentes, né? Então isso é interessante e achamos digno de nota. Obrigado. Of the impact of photovoltaic distributed generation on a medium voltage distribution grid. The Federal University of Espírito Santo, which I will call UFES for now on, owns a medium voltage distribution grid maintained and operated by the university crew itself. In 2019, UFES began the installation of the largest distributed generation set of Brazilian public power, and we know that the high integration of distributed generation can imply some change in the behavior of the grid. So the objective of this paper was to analyze the impacts of the integration of distributed photovoltaic generation in the medium voltage distribution grid of the campus of UFES. This medium voltage distribution grid is an overhead grid which operates in 11.4 kilovolts and has 67 step-down transformers. We have modeled the grid using the Panda Power package, which is a Python package. And the lines were modeled as a single phase equivalent by disregarding the mutual impedance between the phases. Two scenarios were created with specific features of load and generation, and we have varied the photovoltaic integration from 0 to 100%. The data used to model the power demand were collected from the power meter of the main substation, and the data used to estimate the photovoltaic generation were collected from a meteorological station located inside the university campus. We have not observed an intense drop or elevation of voltage in the buses. We have instead observed an improvement of the voltage profile of the grid. We have not observed any overcurrent. By talking about technical losses, we have observed a non-significant change in the profile of technical losses. And talking about power factor, we have observed a reduction of the power factor in some times that may cause the application of some charge. So that's something to pay attention. So the conclusion is that the integration of distributed photovoltaic generation in the campus of Goiabeiras of UFES contributes to an improvement of the bus voltage profile, and no overcurrent was observed also. No significant change in technical losses were observed, but the integration resulted in sometimes in reduction of the grid power factor, which can lead to financial charge due to extra reactive power. Thank you very much.
My name is Paulo Henrique Galassi, and I'm going to present the work entitled Analysis of Wide Area Input Signals for Damping Inter-Area Oscillation of the Interconnected Paraguayan-Argentinian System. Recent papers have worked with FACTS device equipped with supplementary damping controllers, SDCs, with a complementary function to improve the damping of inter-area modes. Its ability to provide depends on the location, control design, and SDC input signal. In this work, the indexes based on geometric and residuals approach are evaluated for the choice of the SDC input wide area signal of a STATCOM that will be installed in the real plan Paraguayan and Argentinian interconnection system that was reduced to an equivalent of 22 buses and 4 generators, as shown in the figure. This Paraguayan and Argentinian interconnector system has a low damped inter-area mode with a frequency around 0.35 Hz. As one of the solutions, a STATCOM with capacity of 100 megawatts will be installed on the bus 11 close to the load center. As a result, in the study system, it was verified that active power flow between buses 17 and 18 presented high values for both indexes based on the geometric and residuals approach. So, this signal active power flow of line between 17 and 18 being used as a final choice for the STATCOM SDC input signal. When using this active power flow as input signal for the STATCOM SDC, the SDC controller was adjusted using a pole placement technique. In this table presented, it can be seen that STATCOM SDC controller contributes to the inter-area mode. As conclusion of this work, the geometric and residuals approach were used to select the most affected wide area input signal. The final choice was to use the STATCOM SDC with the input signal that presents high values for both load conditions. Thanks. So, you have already finished, now you can open for questions. So, we have some questions for the third work, but first, let's keep the order. I think it's better. So, for the first work, we have Jaime's. So, you don't have any question. So I have a question for James. You compare a model with another two models. What are the advantages of your model? Professor, poderia perguntar em português, por favor? Então, você, no seu trabalho, você comparou o seu modelo com outros dois modelos da literatura. Quais as vantagens do modelo em relação aos outros? É que foi bem difícil ver essas respostas, porque nos gráficos tinha muito dado, informações. Ah, então, eu vejo bem direito isso. Possível, sim. se a apresentação fácil com vocês, seria melhor mostrar. Sim, Pode... sim, professor. Primeiro, agradeço a sua pergunta. E sim, nosso modelo, que é o Folding Line Equivalent, é um modelo que foi desenvolvido pelo professor Gustafsson no ano 2009. Mas aqui no trabalho nós propomos uma nova matriz de transformação que ela permite uma interpretação mais simples do modelo. E sim, nosso modelo foi comparado com os modelos da literatura de linhas de transmissão, que são o modelo Yota-Marti e o modelo universal da linha. E aí, nosso modelo deu resultados muito similares ao modelo universal da linha, mas a vantagem do nosso modelo é que
a gente pode usar tempos, passos de, maiores que o tempo de propagação. Essa é a vantagem. Os outros modelos de linha, eles usam um passo de tempo menor que o tempo de propagação da linha. Então, nosso modelo ela tem essa vantagem e não tem efeito negativo na resposta transitória. Tem alguma diferença de fase e amplitude entre os dois modelos? Isso não está conseguindo entender muito bem. E os estados. Professor? Que tinha uma diferença de fase entre amplitude e a fase de alguns modelos em respostas. Então, tem umas pequenas diferenças de amplitude, mas nesse artigo foi comparado só a linha monofásica, né? E tem essas pequenas diferenças, já que nosso passo de tempo, a gente testou para passos de tempo maiores que o tempo de propagação e os resultados foram bem similares, mas não iguais que o Universal Light Model, né? Que é o modelo da referência, mas em geral, professor, o modelo tem bons resultados aí, comparando com um modelo bem usado na literatura, que é o modelo universal da linha. Futuramente, a gente já está trabalhando já em um artigo para fazer desse modelo um modelo geral, de várias fases, né? Três fases e os caos para raios. E os resultados estão sendo bem coerentes, estão sendo bons os resultados, professor. Interessante. Acho que o professor Sérgio caiu, tudo bem. Segundo trabalho. Alguém tem alguma pergunta para o primeiro trabalho entre vocês? Então, vamos seguir para o segundo trabalho. Eu queria fazer um pouco a modificação da ordem, que achei bem interessante que o segundo trabalho e o quinto trabalho são muito próximos, então, que são para verificar a influência das células fotovoltaicas numa rede elétrica. Tem duas perguntas desse trabalho que são bem parecidas. Eu falei que não tem nenhuma contribuição negativa na rede das células fotovoltaicas. É possível verificar se houve uma contribuição positiva na rede? Porque antes da instalação, ela variava mais, essa coisa, nesse sentido? Assim, o como resultado, né, mostra, houve, embora pequeno, um aumento na tensão da rede quando a gente analisa outro ponto que é relativamente próximo ao ponto de instalação da usina de mini geração. Então, eu entendo que esse é um ponto positivo, houve um aumento, porque tensões menores poderiam vir a causar problemas nos equipamentos. E em nenhum momento, como é observado na análise, houve um aumento, como eu posso dizer, um aumento muito alto dessa tensão, não chegou a ter sobrecarga, a ter sobretensão. Sobretensão, na verdade. Eu não sei se foi isso a pergunta. Isso, mas nesse sentido. Daniel? Oi. Sim, na nossa aplicação, a gente não observa uma mudança, por exemplo, um perfil de tensão que seja muito significativa, né? Talvez nas perdas, a gente tem uma redução de perda nos dias de semana com consumo elevado, mas, em contrapartida, tem um aumentozinho nos dias não úteis. Mas a grande vantagem clara é a vantagem econômica, né? Para a gente, como uma universidade, um investimento de CAPEX, que a gente transforma na redução de OPEX, de custo. Então, essa é a nossa grande vantagem. E da avaliação técnica, ela permanece ali sem perturbar, digamos assim, a rede. Só tem um alerta, que uma lâmpada de alerta que acende, que é quando a gente olha para o fator de potência. Em alguns momentos, o fator de potência sofre uma redução significativa, e como a gente, a universidade é uma unidade consumidora do grupo B, isso pode refletir em cobrança por encargos de excedentes reativos. Então, esse é um trabalho que a gente está fazendo agora daqui para frente,
que observar essa influência. Então, do ponto de vista de influência positiva, a marcante é, de fato, econômica. Vocês me falaram que não teve nenhuma influência negativa. Por exemplo, vocês estão dentro da universidade, está mais controlada. Supondo que seja uma cidade, tem uma influência negativa. É possível descobrir onde a fonte dessa influência, quem é, onde é o ponto dessa influência negativa? Por exemplo, em várias casas, por exemplo. Bem mais distribuída, caso de vocês. É, no nosso caso, a gente tem um campus que é bem grande, com uma rede um tanto extensa. Eu poderia compará-lo com um bairro, talvez, né? Então, é. E aí, dependendo, para encontrar um problema, digamos que a gente tivesse de uma barra que saísse da tensão, né? Depende da profundidade de informação que a gente vai deter sobre a rede. Mas é assim, a gente encontra trabalhos na literatura que vão conseguir identificar os problemas a partir do perfil, sim, do ponto que se encontra. Não sei se eu respondi aí a pergunta. Ficou claro? Sim, mas por exemplo, se tem alguém mandando uma tensão um pouco mais baixa, ou se não, fora da frequência, é possível verificar isso? Não como a pessoa que está gerando, porque, não sei, está com problema com defeito, por exemplo. Você, a distribuidora consegue verificar onde tem esse problema? Qual a fonte geradora desse problema? Fora da frequência, difícil de acontecer, né? Porque, como a gente está falando de distribuição, de geração distribuída, dificilmente o gerador ele vai conseguir afetar aí a frequência da rede, que tem uma inércia considerável, sobretudo devido às máquinas rotativas. Mas para a distribuidora identificar o ponto específico do problema, vai depender do nível de monitoramento da rede que ela vai ter, né? Mas usualmente, no dia a dia, quando acontece uma falta, por exemplo, a distribuidora ela consegue encontrar, né, percorrendo a rede. Eu acredito que sim, um distúrbio de tensão, alguma intercorrência relacionada à geração, ela vai conseguir descobrir, nem que seja assim, compartimentando a rede nos pontos afetados e percorrendo a linha. Interessante isso. Nelson tem uma... Não. Jairus tem a mesma... Você acha a mesma coisa sobre essa questão? Se é possível descobrir a fonte? Tem um problema? Não, eu concordo com o que o Daniel falou, que vai depender do nível de monitoramento que a concessionária em questão utiliza na rede que a gente está, na rede em questão. Né? Sobre, você tinha falado a pergunta anterior, só respondendo agora, a gente fez em outra análise, não tem aí no artigo, mas usando a mesma base dessa simulação, o impacto em pontos ao final do alimentador. E aí, nesses pontos, a gente verifica que são níveis ainda menores de tensão que são normalmente observados. Então, nesses casos, a inserção das fontes distribuídas acaba por ter um ponto, né, mais positivo na rede, principalmente para esses pontos que estão mais ao final do alimentador, certo? Então, professor Sérgio, você tem alguma pergunta para o trabalho 2, o quinto? Bom, só me desculpa que a minha conexão tinha saído, do artigo 2 do Jairo, né? O Jairo, eu vi seu trabalho aí, né? E eu li alguns trabalhos, quando eu vi seu artigo, eu fui procurar alguns trabalhos e tinha como sugestão fazer uma análise não para 24 horas, né? Você fez essa sazonalidade de 24 horas. E eu vi uns trabalhos que estavam sugerindo uma sazonalidade de um ano. Você acha que vai mudar muita coisa nos resultados, se você quiser aumentar o período aí? Sim, com certeza, porque além de... Se houver disponíveis dados do carregamento do alimentador, aí que se torna mais detalhado ainda o estudo, né? Porque vai ter incluir tanto a mudança sazonal, a mudança do clima que afeta a geração, quanto as características que mudam ao longo do ano do consumo, dos consumidores, que aí estariam refletindo nas cargas, né? Então sim, uma análise ao longo de um ano seria bem mais completa. Então, mas você acha, assim, pelo sentimento, o trabalho que vocês já fizeram, será que você teria que encontrar problemas que você não encontrou quando você usou um período de 24 horas? Você acha que poderia extrapolar o nível de tensão acima ou abaixo se você trabalhasse com um ano, por exemplo?
Não, eu acredito que não. Não, né? Não. Assim, pelo comportamento que a gente observa, desse, pelo menos nesse alimentador que a gente está estudando, não. Que é mais... Ele é muito residencial. A maioria das cargas são residenciais, então não teria muito esse problema. Se fosse comércio ou indústrias, talvez sim, isso poderia passar a ser um problema, mas no nosso caso, não. Ok. Obrigado. Edson, para mim está ok. Bem. Vamos seguir para o terceiro trabalho. Temos umas perguntas sobre o terceiro trabalho aqui no YouTube. Bom, vamos começar pela Gazelle. Qual a diferença entre o método online e offline apresentado no artigo? Sim, primeiramente quero agradecer a todos pela oportunidade, dar boa tarde a todos. A principal diferença, respondendo a questão já, a principal diferença entre os métodos online e offline apresentados no artigo se dão da seguinte forma. Para a implementação do método online, eu teria que, a cada instante, a cada tempo de amostragem do meu modelo, a cada segundo, a cada tempo de amostragem, eu teria que montar as LMIs do meu projeto, do meu controlador, resolvê-las, e aí eu determinaria um ganho de realimentação de estados diferente. Enquanto que o modelo offline, eu faço isso de forma anterior à minha simulação, à minha implementação, onde eu monto as LMIs, resolvo elas, determino o meu ganho de realimentação de estados, e aí eu pego aquele ganho de realimentação de estados e ao invés de, por exemplo, em uma aplicação prática, de gravar um algoritmo completo em um microcontrolador, eu apenas gravo o conjunto de ganhos que eu previamente determinei. Isso, a principal diferença entre eles, resumindo, é a demanda computacional que vai existir entre essas implementações. Seria essa, basicamente, a diferença. Eu vi que também tem outra pergunta no chat do YouTube. Deixa eu colocar aqui também. Muito bem. Se a metodologia aplicada, ela pode ser aplicada... Se a metodologia do artigo, ela pode ser aplicada a sistemas multimáquinas. Sim, é o próximo passo da pesquisa, desenvolvida no grupo de pesquisa qual eu faço parte. Já tem outros artigos nesse mesmo congresso que tratam dessa mesma metodologia, dessa mesma estratégia de controle a sistemas de potência. Seria a realimentação de estados. Essa metodologia de realimentação de estados possibilitou que a gente pudesse implementar não só métodos clássicos, como PID e suas variáveis, ou então métodos baseados em heurísticas, mas sim pudéssemos aplicar metodologias de controle ótimo e controle robusto, o que é o caso do MPC. Nós aplicamos a realimentação de estados em um sistema composto por uma máquina síncrona ligada ao barramento infinito, e o nosso próximo passo é aplicar a mesma metodologia de controle a sistemas maiores e mais complexos. De resultados prévios que nós temos aqui, é possível sim. E uma das principais vantagens que nós provavelmente iremos determinar na continuidade do estudo é a diminuição de dispositivos conectados à rede para realizar o controle. O controle no sentido de amortecer oscilações eletromecânicas de baixa frequência. Seria uma das principais vantagens que estamos observando. No momento, estamos com um sistema em implementações em sistemas médios, pequenos, com até 6 geradores, mas, possivelmente, nos próximos artigos, nós vamos trabalhar com redes de distribuição muito maiores. Obrigado. Sr. Sérgio, tem alguma pergunta? Luiz, obrigado pela apresentação. Quando perguntaram para você a respeito do sistema multimáquinas, né? Só complementando, se você colocasse outros dispositivos de controle, por exemplo, um dispositivo de controle de fluxo de potência, como o FACS, seu sistema, será que ele vai atuar bem também? Sim, com certeza. Independente do dispositivo de controle que nós utilizarmos para atuar no sistema, para atuar no controle, essa metodologia de realimentação de estados se mostra bem promissora.
Pessoalmente, eu não estou dando continuidade a essa pesquisa no sentido de fazer implementação, de realimentação de estados e sistemas multimáquinas. Eu estou expandindo essa pesquisa em outra direção, mas eu faço parte diretamente dessas implementações e, sim, é possível, independente do dispositivo que escolhermos para acoplar a rede. Ok, obrigado. Tem uma pergunta para você, Francisco. Você falou que você fez controle online. Qual a limitação seria ser um pouco maior? Porque você vê que calcula todos os ganhos toda hora, de uma forma meio constante. Sim, exatamente. Foi um resultado muito importante desse artigo. Implementamos um modelo online e um modelo offline num sistema muito simples. O modelo online demandou muito poder computacional. As simulações são muito longas, muito demoradas. E, em contrapartida, um modelo offline, que também está no artigo, a comparação existiu entre eles, consegue dar para a gente, dar para o sistema, um resultado, um desempenho muito próximo do algoritmo online e com a vantagem clara de exigir pouquíssimo ou bem menos poder computacional para ser implementado. Então, provavelmente, os próximos trabalhos nessa linha de pesquisa trarão apenas um modelo offline. Uma vez que nesse resultado prévio que obtivemos com um sistema relativamente simples, conseguimos constatar essa diferença entre esses dois modelos. Obrigado. Mais alguma pergunta para o Luiz? Se não tiver nenhuma pergunta, eu gostaria até de fazer a pergunta, se for possível, né? Acredito que sim, né? Então, Luiz, eu gostei da apresentação do seu trabalho, inclusive essa abordagem de controladores para amortecimento de oscilações de baixa frequência também está na mesma área de pesquisa que eu também estou desenvolvendo no meu trabalho, né? Uhum. Então, muito que eu acabei lendo também sobre as implementações de controle robusto, aplicação de LMIs, E assim, eu fiquei com um pouco de dúvida é a respeito desses métodos online, né? Você, na verdade, você tem um sistema modelado e você, vamos assim, de certa forma, aplica pequenos distúrbios no sistema e ele vai aprendendo, vamos dizer assim, entre aspas, de forma adaptativa, ou você, qual que é, vamos dizer assim, na prática, qual que é a grande diferença do online para o offline, né? Pronto, como eu acabei respondendo anteriormente, quando eu falo em modelo, em algoritmo online e offline, se dá da seguinte questão. Se eu modelo meu sistema, aplico minha metodologia de controle e eu determino meus ganhos de realimentação de estados, eu digo que esse método é offline, porque ele foi previamente calculado um conjunto de ganhos para que aí sim eu pudesse fazer a implementação. Ou implementação real, no mundo real, ou então obter as curvas de resposta no tempo, utilizando o MATLAB, utilizando o Python, enfim. Quando eu falo de modelo online, eu tô usando a abordagem do Kotari, do artigo do Kotari, de controle preditivo, de 1996, onde se dá da seguinte forma. O controle aqui falado, ele é discreto. Então, existe um tempo de amostragem e para cada tempo de amostragem, no decorrer da simulação, enquanto eu estou obtendo a resposta no tempo, ou, em caso de uma implementação real, para cada intervalo de tempo de amostragem, eu vou montar as minhas LMIs, que são um pré-requisito, é o meio pelo qual eu obtenho meu ganho de realimentação de status. Uma vez que eu monto essas LMIs, eu envio elas ao solver, existem vários na literatura. O solver vai resolver esse problema de otimização, basicamente um problema de otimização, e ele vai me retornar um ganho de realimentação de estados. Então, eu digo que esse método é online, porque a cada tempo de amostragem, eu tenho um conjunto de ganhos diferentes. E o que acontece? Se o meu sistema está em regime permanente, não tem nenhuma perturbação, nada atuando sobre ele, então, inevitavelmente, o ganho de realimentação
de um tempo anterior, ele vai ser o mesmo que o do o tempo posterior. No entanto, caso tenha uma pequena perturbação, algum distúrbio, alguma coisa perturbando a rede, o controle, ou seja, as LMIs, inevitavelmente, elas vão ser diferentes, terão valores numéricos diferentes, e o resultado o resultado do processo de otimização vai me retornar ganhos de realimentação diferentes. E aí eles vão atuar sobre o sistema tal qual com o distúrbio, não permitindo, muitas vezes não permitindo nem sequer que o sistema ele saia desse regime permanente. Ou seja, há uma grande, não sei se a palavra certa seria resistência, mas uma rejeição a distúrbios nesse sentido, uma vez que o ganho de realimentação de estados vai mudar a fim de atender aquele distúrbio que está acontecendo no sistema. O defeito, como eu acabei falando, e a principal diferença que eu considero, é o grande poder computacional, porque imagina, se eu tiver não um sistema de potência, mas um sistema qualquer, com tempo de amostragem de 1 milissegundo, então eu vou ter que ter um hardware poderoso suficiente para cada 1 milissegundo, montar as LMIs do meu modelo, numericamente, lançar elas ao solver, o solver vai precisar resolver elas, vai devolver para o microcontrolador os ganhos de realimentação para aí sim o controlador atuar. E o espaço de estados, vamos dizer assim, da planta, né, o sistêmico, você adquiria como assim, nesse caso? O espaço de estados. Existem três métodos principais, né, pelo menos os três métodos que eu abordei. Seria o modelo Heffron-Phillips, o modelo de sensibilidade à potência e o modelo de sensibilidade à corrente. Foi desenvolvido num grupo de pesquisa em um grupo de pesquisa qual o meu co-orientador fez parte, que é o MSC. Então, basicamente, todos os trabalhos que estamos desenvolvendo, nós estamos obtendo um modelo no espaço de estados, seja um sistema bem simples, como apresentado nesse artigo, seja um multimáquina com X geradores. Nós obtemos esse modelo utilizando o modelo de sensibilidade à corrente. Entendi. E os requisitos de desempenho, normalmente, vocês adotam quais, assim, amortecimento mínimo, margem de ganho, não sei. Olha, nesse sentido, para aplicação do controle preditivo, nós não utilizamos nenhum pré-requisito máximo, assim, para quantidade de amortecimento, overshoot, nós não utilizamos nesse sentido. Nós modelamos o sistema, fechamos a malha com controle preditivo, simulamos uma série de casos, onde nós variamos a carga, existe uma carga conectada ao barramento, entre o gerador e o barramento infinito. Nós variamos essa carga, nós simulamos uma elevação de 5% no eixo de potência mecânica no eixo do gerador e observamos o comportamento do sistema em malha fechada com controle. Mas, no sentido que a sua pergunta foi feita para mim, nós também trabalhamos. No entanto, nós trabalhamos quando fizemos a alocação de polos. Tem outro artigo também no Induscom, que nós utilizamos o DLQR-LMI. Então, nesse artigo, sim, nós projetamos visando um amortecimento mínimo. Eu não sei ao certo se foi 5% ou se foi de 10%. Uhum. Provavelmente 5%. E também temos um artigo submetido a uma revista que nós trabalhamos com algumas meteorísticas, se eu não me engano, 4 meteorísticas, e a mesma metodologia de realimentação de status. E lá nós trabalhamos com não só com uma, mas com vários requisitos mínimos para operação do sistema. Uhum. Não, muito interessante. Até para posterior aí, consulta aí, eu achei o trabalho muito, muito bacana. Parabéns aí. Não, obrigado. Obrigado pelas perguntas. Vamos continuar. Depois, qualquer coisa, se tiver mais tempo, a gente poder voltar para as questões com o Luiz. Então, vamos agora ao trabalho 4 aqui do Tadeu. Bom, professor Sérgio, tem alguma pergunta? Eu tenho, sim. Oi, Tadeu, esse trabalho seu eu achei bastante interessante, mas quando eu vi off-grid, né, eu já fiquei pensando, não sei se você já ouviu essas perguntas quando você apresentou outros trabalhos, você deve ter apresentado outros trabalhos nessa mesma linha, em outros congressos.
Mas a questão do off-grid, você depara aí com a bateria, né, que é o custo da bateria. E aí vocês propõem um off-grid para sistema de iluminação pública. Bom, quando eu peguei a sua apresentação, parece que ela cortou um pedaço. Mas eu fiquei imaginando, eu não sei se nessa parte inicial falou alguma coisa, mas eu imaginei o seguinte: a iluminação pública realmente passa, né, perto da rede de distribuição. Por que, que eu vou ficar com off-grid se eu poderia usar um grid? Sim, sim. Obrigado pela pergunta, né? Vamos lá. A minha ideia foi considerar os casos em que a rede de iluminação, a rede elétrica, né, da concessionária, não passasse próximo, né? Então, você tem aqui as regiões mais urbanas, né? De cidades, né? Entre as cidades de uma região metropolitana, como São Paulo e Guarulhos, coisas do tipo, né? Uma rede bastante presente, né? Mas você tem muito lugar, já se afastando um pouco, né? Por exemplo, cidades mais interioranas, ou só saindo da região metropolitana, o perímetro, né? Onde você tem estradas grandes, né? Com um bom tráfego de veículos e não tem nenhuma rede de baixa ou média tensão nas proximidades, né? Então, nesse caso, o custo de implantação, né, para um município, chamar a concessionária para fazer a instalação de posteamento e de rede, acaba não sendo competitivo, né? Frente à instalação de pontos de iluminação autônomos, né? Então, é uma possibilidade, né? Nesse caso, acho que é uma abordagem que resolveria um problema nos casos um pouco mais excepcionais, né? Só para complementar, eu moro no interior de São Paulo, né? E a gente tem uma ligação entre o centro urbano e o campus da nossa universidade. Tem um trecho que não tinha iluminação. E a prefeitura fez agora, mas parece que ela fez com iluminação de LED já com a própria bateria. No seu caso, é um banco de baterias para todo o sistema de iluminação, né? É uma das possibilidades, né? O que a gente tem, eu já vi alguns sistemas, procurei fabricantes de LED, de sistemas autônomos, e o que a gente encontra bastante é um dimensionamento um pouco mais precário, né? Você não encontra o dimensionamento das baterias em função da carga para diferentes potências de uma mesma família de luminárias, né? Então você vai ver que o armazenamento de uma luminária, por exemplo, de 60 watts LED é igual ao de 90. E a expectativa da vida útil, né, e da autonomia fica por conta dessa margem de segurança. Então acaba fugindo bastante, né, do que seria um limite econômico, né? Você vê muitos sistemas que o fabricante diz que vai funcionar por um tempo determinado, mas ele poderia ser otimizado, né? Então, o que eu pretendi observar foi que métodos a gente consegue utilizar para chegar mais próximo desse dimensionamento sem muito erro. Então, daí você tem esses estudos que a gente vê nos cursos de energia solar, né? Que te passam um equacionamento simples, né, das características de dimensionamento de placas fotovoltaicas, de armazenamento, né? E você tem sistemas de software mais complexos, né, que você já consegue colocar séries da radiação, né, da radiação solar da localidade, né? Você já consegue colocar uma curva de carga um pouco diferenciada, né, em função de estações do ano. E acaba que a diferença pode ser um pouco, pode ser significativa, né? Então, eu estava pensando nesses casos. Já vi algum sistema assim, né, que tem algumas rodovias. Aqui, próximo de onde eu moro, colocaram no Fernandes um trecho. Acabaram revertendo ele para LED sem fotovoltaica, né? É tudo a questão de um estudo, realmente, né? Eu estou nessa fase de análise de que soluções a gente pode pensar mais para frente. Ok, Tadeu. Obrigado e parabéns pelo trabalho. Obrigado. Bom, Tadeu, tem uma pergunta. Achei muito interessante os resultados. São totalmente diferentes, dependendo do método que você utilizou. Sim. A própria documentação, você falou que o software está errado, você falou... Não chega a estar errada. Eu acredito que a documentação do software, ela está incompleta. Por isso, os softwares que eu utilizei, né, ele está agora, já sempre foi proprietário, né? Mas agora ele está mais fechado ainda, né? Então, acredito que o NREL nunca colocou a documentação 100% aberta, os algoritmos que ele está usando. Então,
Quando você usa a equação que ele coloca no, na documentação, e o estado não bate, quer dizer, você está fazendo mais alguma análise ali, com certeza. Né? Imagino que isso tenha a ver com uma informação que o software exige, que geralmente o dimensionamento manual, né, é mais simples, não exige, que é uma taxa de falha. Né? Então, fui forçado no software a admitir uma taxa de 1% de não atendimento da carga, né? No decorrer das horas em que o sistema deveria suprir aquela carga. Né? E esse é um dado que a equação simples não exige. E mesmo assim, né, você usar uma equação simplificada para fazer esse dimensionamento e usar o software com um grau a mais de segurança, que é esse percentual, mesmo assim o software ele dimensionou um banco de baterias menor. Então, há sim um ganho de otimização quando a gente usa uma ferramenta um pouco mais complexa. Só que o que falta agora, né, é tentar determinar o que é esse... onde está essa diferença e tentar deixar isso de modo um pouco mais aberto, né, para ficar um pouco mais fácil. A partir de que etapa, né, eu consigo calcular o sistema para um ponto de iluminação ou um circuito de iluminação de alguns metros ou quilômetros utilizando um método ou outro de dimensionamento? Não teria como fazer um método, um teste mesmo real para ver se qual deles estão certos, por exemplo? Porque você não sabe, se você está diferente, você não sabe qual está correta. Acredito que sim, essa é uma boa ideia. A gente tem os modelos no software que equivalem, né, a componentes resistentes, né, reais, né, e os que não são disponíveis no software, que às vezes são importados, a gente consegue transferir essas características, né, de resistência interna, de tensão, de capacidade, para o modelo existente, né, para o modelo computacional, né, realizável. Acredito que é possível, sim, simular isso de um modo real e teórico, né? Acho que seria uma boa ideia para uma evolução desse trabalho. Isso, porque parece que você está meio no escuro, que você não sabe quem está certo dos três, né? São três estados diferentes, né? Ah, sim, aí é que está, né? Se a gente usar um método mais aberto, ele vai dar um superdimensionado, né? Parece que dá o dobro, parece não, desculpa, ele dá realmente 60% a mais do que o menor do... Entre as três hipóteses, né, um sistema computacional, o cálculo manual, o cálculo realizado pelo software e a extração das equações do software para fazer o cálculo numa planilha, né, entre esses três métodos tem uma diferença de 60%, né, entre maior e menor resultado. Imagina-se que o software vai dar um resultado um pouco mais preciso, só que, como você falou, a gente não tem essa certeza ainda, vai precisar de um pouco mais de confrontar esse dado com a realidade, né. O software, ele tem uma vantagem que ele tem os modelos dos fabricantes e dos componentes, né? E você consegue pegar os dados atualizados de radiação solar da região onde você deseja simular, né? Só que a realidade também você vai ter alguma interferência, né? De poluição, às vezes sombreamento. Então tem que ponderar um pouco, né? Nessa comparação, qual que é a margem também que ele pode dar de incerteza. Interessante. Bom, tem mais alguma pergunta? Então vamos seguir para o quinto trabalho do Daniel. Professor Sérgio, tem alguma pergunta? Oi, Daniel. Caiu na mesma sessão, né, o seu trabalho do Jairo, né, abordando o mesmo assunto, mas o seu, ele investigou outras grandezas, né, além da tensão, você trabalhou com corrente, as perdas técnicas, né, e o fator de potência, né? Então, o questionamento que me surgiu também foi a sazonalidade. Assim, geralmente todos os trabalhos que a gente... Eu já fiz essa pergunta para o Jairo, né? Porque se ele já tinha testado uma sazonalidade maior, eu ia fazer essa pergunta para você também, mas eu fiquei pensando. Porque, assim, geralmente são 24 horas. Não, tudo bem de não ser um ano, mas não teria como fazer um intervalo maior? Ou não adiantaria muita coisa? O que a gente pensou ao estabelecer a metodologia? Não foi nem cercar só 24 horas,
Mas se a gente fosse fazer um intervalo muito amplo, também a gente poderia perder o detalhe dessa variação dentro do dia, que ela é interessante, né? Dentro do dia, a gente tem momentos em que a geração vai reduzir e a carga não vai acompanhar. Então, o que a gente fez para tentar contornar isso? Foi selecionar cenários extremos. Então, a gente procurou construir um dia de alta demanda a partir de dados reais do ano, espalhados no ano, né, de meses com alta demanda. E dias em um cenário com um dia de baixa demanda, num fim de semana de um mês de baixa demanda. E aí a gente varia a integração da GD também em quatro níveis, então procurando cobrir a combinação dos extremos, né, a alta demanda com a baixa geração e o contrário. E para as grandezas que a gente testou, exceto o fator de potência, me parece que o comportamento dos extremos ele cerca o que pode acontecer, né? Porque se a gente observar o que vai acontecer nessas pontas, o que vai acontecer dentro vai ser, de fato, dentro do range que a gente vai encontrar ali de resultados. Já o fator de potência, não. O fator de potência, como ele é mais sensível a casar o consumo com a geração, né? Então, independente deles serem alto ou baixo, ele é mais sensível aos dois estarem próximos, aí sim ele pode acontecer no meio desse intervalo. Então, o fator de potência, de fato, é um... Como eu disse lá no começo, ele liga uma luzinha de alerta para a gente investigar melhor. Mas as outras grandezas, eu acho que, analisando o extremo, a gente consegue cobrir bem os resultados, o range. A questão a não previsibilidade que a gente... Não, lógico, a gente tem a previsibilidade da geração solar. Mas, por exemplo, a gente pode perder uma grande quantidade de potência muito rapidamente, né? Por exemplo, num caso de sombreamento. Bom, aí já também seria uma análise mais assim, não seria regime permanente, seria mais um transitório, né? Num sistema desse tipo, que você tem um sombreamento grande do teu sistema fotovoltaico, o que vai acontecer? Porque o sombreamento, quando ele vem, você vai perder a geração praticamente muito rápido, né? Você vai ter algum fenômeno aí no seu sistema de distribuição que pode acarretar problemas? No caso da nossa universidade, inclusive, como é uma geração bastante geograficamente concentrada, né, o efeito de sombreamento ele pode ser bem, bem intenso mesmo. A gente não avaliou o transitório da uma mudança muito brusca. Esse é um tema para a gente aprofundar melhor. Eu não me sinto seguro de dar uma resposta agora, porque esse transitório, de fato, pode causar alguma perturbação. Mas eu acredito que também o sombreamento ele não vai ser muito brusco, né? A sombra, normalmente, ela vai começando a acontecer, e o MPPT, né, o controle do inversor, ele vai procurando o melhor ajuste até que ele desconecte a geração, porque ele não está conseguindo mais se ajustar. Então, deve existir uma rampa, mas esse transitório é uma sugestão interessante da gente avaliar. Quando eu falo transitório, não é bem transitório, é essa passagem aí, você perder essa geração de maneira relativamente rápida, né? Quando acontece dele sair, ele tem uma rampa de retorno, né? Ele não, os inversores que a gente usa na universidade, eles não fazem o retorno antes da rede, eles esperam a rede retornar, como se fosse a rede desligar, né? Justamente para evitar ali toda a discussão de black start que existe em micro-redes, né? Os nossos inversores só funcionam com a rede principal operando. E o que a gente fez no nosso trabalho, que cobre, de certa maneira, isso, foi avaliar o dia de alta demanda com a integração de 0%. Então, assim, a gente sabe o que acontece, digamos, em regime, depois que passou um pouquinho ali da transição, né, entrou a nuvem e ela cobriu e não está gerando, a gente sabe o que acontece. Agora, esse intervalinho aí realmente pode ser interessante aprofundar um pouco. A respeito do fator de potência, você poderia falar alguma coisa a mais? Sim. Você vai ter problemas com o fator de potência. Você poderia falar alguma coisa a mais, por favor? Esse é o resultado do trabalho que mais me empolga, na verdade, é o que eu estou continuando a pesquisar, porque o que acontece com o fator de potência?
ele, como nós somos uma unidade consumidora, né, embora esteja falando aqui de uma rede de distribuição, mas é uma rede de distribuição que tem um medidor lá na interface com a rede externa, uhum. E para o operador do sistema, para a distribuidora, eu sou uma carga, uma unidade. Ele me fatura como grupo B, com as mesmas regras de todo mundo. Então, se eu tiver um fator de potência baixo, ele me aplica um encargo por excedente reativo. Esse encargo ele é calculado da seguinte maneira. Você está me fazendo circular aqui uma corrente de carregamento, né, que ele vai expressar na forma da potência aparente, que não é justificada pela potência ativa que você me paga. Então, eu vou te cobrar a diferença. Só que no meu caso, eu estou diminuindo a potência ativa porque eu estou injetando potência ativa na rede. Então, na verdade, eu não estou aumentando a corrente de carregamento dele, eu estou abaixando. Só que o medidor não entende isso. O medidor ele só percebe a potência ativa baixou, a reativa continua igual, porque eu injetei potência ativa. Aparente da corrente, né? Então, agora, os próximos passos assim, que eu tenho estudado é: será que a gente não encontra um set point nos conversores para usá-los para fazer a compensação desse reativo ali na capacidade dele que não estiver sendo empregada no momento? Por exemplo, um sombreamento como o senhor sugeriu, que pode liberar um pouco de capacidade dos conversores para ele absorver ou injetar reativos na rede, fazer uma compensação. A gente está caminhando para esse lado. Mas, de fato, é isso que acontece. A gente injeta a potência ativa, a reativa se mantém, então o medidor lá no ponto de acoplamento, ele não entende o que está acontecendo como a injeção de potência ativa. Como aumento do reativo. Ok, Daniel. Obrigado, parabéns pelo trabalho. Edson, estou satisfeito. Obrigado. Tem mais alguma pergunta para o Daniel? Edson, licença. Acerca da sua primeira pergunta, né, eu fiquei matutando aqui sobre a questão da distribuição, dos distribuidores, e um fator interessante para considerar também, né, a gente, enquanto administrador do campus da universidade, a gente tem nesse estudo uma certa determinação de aonde vão ser instalados ou estão instaladas as gerações. Né? A distribuidora ela não tem isso, mas o que ela pode fazer em contrapartida para tentar determinar, igual você perguntou, problemas que podem surgir na rede, é uma avaliação probabilística. A gente encontra trabalhos na literatura, e até mesmo aqui no Induscon, teve colegas que apresentaram trabalhos nesse sentido. A distribuidora, ela aplica curvas de distribuição de probabilidade de entrar uma geração em tal ponto da rede, tal nó da rede, e ali ela vai conseguir avaliar mais ou menos o que a gente fez, mas com conhecimento, sem ter o conhecimento que a gente tem do ponto exato, onde a GD vai entrar. Essa é uma outra forma dela encontrar aí, eventualmente, um problema, como você tinha perguntado. Tá, obrigado. Bom, temos ainda pouco tempo, vamos para o sexto trabalho, então. O Paulo, vimos que temos duas perguntas aqui, eu para o Paulo. Tá. A respeito dessa primeira pergunta sobre tempo de atraso, né? Com aproximação de PAD aqui, no caso do trabalho em questão que foi apresentado, não foi considerado o tempo de atraso, né, na comunicação de um sinal remoto, justamente porque o objetivo era quantificar e identificar qual sinal de entrada a ser utilizado, né, e como um objetivo complementar do trabalho foi tentar ilustrar a utilização desse sinal para comprovar que ele sim pode ser capaz de amortecer as oscilações eletromecânicas de baixa frequência, ali no caso era um modo de oscilação interária, né? Então a ideia ao longo do desenvolvimento dessa pesquisa não é só a escolha do sinal, mas sim na concepção quando for ajustado esse controlador, é sim considerar possíveis atrasos para o sinal que for escolhido, né? Seja ele um sinal mais comum, ou seja, mais remoto, ou se eventualmente for possível utilizar esse sinal remoto, no caso, né, considerar sim atrasos. Se não me engano, na literatura considera-se atrasos na ordem de 100 até 200 milissegundos, né, de um possível atraso, mas isso na formulação do projeto com espaço de estados você consegue incluir como
conforme foi até a pergunta, né, como um polinômio, uma aproximação de Padé de segunda ordem, né? Então, acho que seria isso. Muito obrigado. Acho que temos uma segunda pergunta para você também, dessa pessoa. Tá. É, sim, a resposta é sim, porque por mais que sejam equipamentos com nomes distintos, né, o funcionamento básico dele tem o mesmo objetivo, né? É, o controle principal, vamos dizer, ele está compensando a potência, fazendo o controle de tensão do barramento em que está conectado, né, tanto o Staticon como um compensador estático de reativo, o SVC aqui. E isso, no final das contas, acaba virando uma formulação em espaço de estados, né, uma função de transferência, e o comportamento já de alguns testes que a gente desenvolveu ao longo da pesquisa é que tem comportamento semelhante assim na concepção do projeto do controlador, né, e também no seu desempenho. Professor Sérgio, tem alguma pergunta, professor Sérgio? Eu tenho. Paulo, quando eu vi o seu trabalho, você deixou bem claro lá que vocês não consideraram o PSS, né? Uhum. Por que motivo vocês não consideraram? Então, esse é uma etapa, assim, foi mais uma tomada de decisão para avaliar a capacidade do compensador estático por si só de contribuir, né? Hoje, atualmente, os geradores não estão com os PSS habilitados ali nesse sistema, né? Então, a ideia foi avaliar a contribuição individual desse equipamento, se ele por si só é capaz de contribuir. E aproveitando o gancho também, tem um conjunto de esquemas especiais de proteção que estão sendo pensados para esse sistema, né? Sendo que uma dessas lógicas presentes é desconectar os PSS, ou seja, caso esse sistema tenha uma atuação em que ele se desinterligue, vamos dizer, do maior sistema, né, do barramento, entre aspas, infinito, que é a Argentina, a ideia é voltar à condição de original, né, sem o PSS, né. Então, parando para pensar no ponto de vista assim, de segurança, de infraestrutura, é razoável pensar num cenário pessimista também, né, sem os PSS, justamente porque um esquema pode acabar desligando todos esses PSS, né. Então, são duas respostas aí, né. Ok, Paulo. Obrigado. Nada. Bom. Alguém tem mais alguma pergunta? Cara, tem comentários do YouTube aqui, deixa eu ver. Muito mais alguma pergunta? O Vinícius mandou uma pergunta, eu acho. Não sei se isso aqui é uma pergunta ou afirmação dele. Isso, se for uma pergunta, sim, é possível, justamente nessa linha de pesquisa de controles de amortecimento, né, o POD, né, como é mais conhecido na literatura, pode ser aplicado para tanto dispositivos em derivação quanto dispositivos séries, né, os TCSCs, né, os dispositivos de compensação, de encurtamento de linha, né, eles também podem ser utilizados, o POD. Inclusive, no sistema brasileiro tem um compensador série para o amortecimento das oscilações do norte com o sudeste do SIM-BR. Então, foi projetado um controlador POD semelhante a esse sistema, né, e sim, nesse caso, ele é um dispositivo FACT também, né, entra nessa mesma linha. E eu vi que tem um outro comentário da mesma pessoa também, também nessa linha
nessa linha de pesquisa, né, PSS normalmente são ajustados para modos mais locais, né, e quando você trabalha com modos entre áreas, ou a utilização de FACTS ou outros dispositivos de controle de tensão, por exemplo, podem ser usados para fazer uma melhoria do amortecimento. Né? Não sei se tem mais alguma pergunta. Acho que tem uma pergunta do Waylog de novo. Perguntando se você simulado. Foi simulado no... vamos dizer assim, o controle, a modelagem sistêmica foi em Anatem, e a formulação do problema e a avaliação das variáveis de estado, do projeto do controlador, tudo passou pela linearização utilizando o PECD, né, que é desenvolvido pelo CPL. Tem uma pergunta, é possível aplicar seu método, você aplicou para o pessoal da Argentina e do Paraguai, é possível aplicar entre Paraguai e o Brasil também? Porque são totalmente diferentes, né, características, são bem maiores essa interação. Sim, sim, vamos dizer assim, entre o Paraguai e o Brasil, dada a característica assíncrona, né, de conexão, não é tão direta a relação, né? Eu vou amortecer um modo eletromecânico, mas na verdade eu tenho um elo de corrente contínua, né, que de certa forma desacopla os dois sistemas, né? Então, por exemplo, se eu fosse fazer uma modificação na rede do Brasil, não tem tanta influência no sistema paraguaio, né, se fosse analisar assim, né, mas, por exemplo, você consegue aplicar toda a metodologia pro SIMBR também, como se fosse analisar o sistema brasileiro sem maiores problemas, né. Ah, por causa que a frequência do Paraguai e do Brasil são diferentes, é um problema com 50%, né? Isso. O do Paraguai com a Argentina é a mesma frequência, né? Seria 50 Hz. Bom, alguém tem mais alguma pergunta? Temos mais 10 minutos para perguntas. Temos perguntas? Professor Sérgio, você está satisfeito com as perguntas? Sim, Ed, eu estou satisfeito. Se a gente for mais alguma coisa, tem mais 10 minutos. Bom, como temos mais uma pergunta, vamos encerrar essa sessão. Bom, muito obrigado a todos. Obrigado, agradeço a oportunidade. Obrigado a todos pela oportunidade de participar e boa tarde a todos. Parabéns a todos pelos trabalhos. Obrigado pelos trabalhos. Muito boa tarde. Obrigado aos professores e aos colegas também.